Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Então, meninas, a aulinha de hoje nós vamos utilizar os potinhos que vocês têm em casa sem tampa. Então, aqui eu tenho vários potinhos, tô com vários potinhos desses aqui sem tampa. Então, eu resolvi fazer uma arte aí junto com vocês. Mas se vocês não quiserem usar os potinhos que vocês têm em casa, vocês podem usar também esses potinhos assim, ó, para esse trabalhinho que eu vou fazer aqui. Reciclado, tá? Com reciclagem. Esses potinhos de requeijão, que ele tem 500 gramas, dá certinho para fazer também, tá? Ó. E também vocês podem usar os potinhos de azeitona, que tá sem tampa aqui, gente, ó. Tem vários assim, que eu guardo sempre, que eu coloco botão, que eu faço, coloco cola quente, né? E assim, então eu resolvi fazer esse vídeo aí, porque talvez na casa de vocês esteja acontecendo a mesma coisa que aqui. Aí a gente já vai fazer aí um artesanato bem legal. Então eu vou pegar o meu pote, esse aqui não é reciclado, mas poderia ser este de azeitonas ou também esse aqui de requeijão, tá certo? Ou um outro pote de maionese, tudo vocês podem fazer, tá? Então, eu tô com esse aqui, por sinal, é a boquinha bem larga, ó, que vai dar certinho para o que eu quero fazer, tá bom? Gente, também no meu canal tem vários vídeos aí de pote, tá? Tem de porta-biscoito no pote, porta-chá, tem tudo que eu já fiz vários potes. Eu acho que tem bem uns 10 vídeos só de pote. Tá um pouco antigo, né? Que já tem, eu acho que mais de ano, né? Então, eu resolvi fazer esse pote aqui, bem bacana para vocês, tá? Pois vocês fiquem aí para assistir o vídeo. Vocês que estão chegando agora, não esquece de deixar o like aí, compartilhar os meus vídeos, tá bom, meus amores? Então, bora aulinha. Então, aqui, esse potinho que eu vou utilizar aqui tem 13 centímetros, né? Ele não é tão grande assim, é pequenininho, mas a bonequinha também é pequena, tá, gente? Por 33. Mas de repente vocês podem mudar aqui de outra forma aí a roupinha, né, que eu vou fazer aqui, tá certo? Então aqui depois que vocês fizerem isso, aí a gente vai pegar aqui um pedacinho de tecido. E o legal é que vocês podem fazer também até com retalho. Então aqui vocês vão pegar essa medida aqui de 21 por 21, 10 por 10. Isso aqui já é o bracinho, tá, gente? Vocês vão colocar o tecido, né? E depois que vocês fizerem isso, vocês vão cortar um pedacinho do tecido e vocês vão fazer já a mãozinha aqui da bonequinha. Então, vocês vão cortar a malha ou o que vocês quiserem aí nessa medida aqui, ó. Nessa altura de 6 centímetros, né? Por 10, né? Que é essa medida aqui, por 10. Aí, vocês vão costurar aqui e aqui, ou colar, caso vocês queiram. Depois, vocês vão dobrar, né? Vocês vão dobrar isso aqui e vocês mesmo em casa vocês vão recortar. Vocês vão dar uma recortada. Aí vocês vão recortar, meus amores, ó. Vão arredondar isso aqui, ó. Vocês vão juntar essa parte com essa, ó. Bem fácil, tá, gente, ó. Não tem como não fazer, ó. Vocês vão, ó, organizar tudo certinho aqui e vai só fazer isso, arredondar, ó. Isso aqui, ó. Faz um arredondado, né, aqui, e passa na máquina, que vai costurar, certo? Vai deixar uma bem costura, deixa só a aberturinha aqui para encher. Aí eu fiz isso e ficou assim, certo? Ó, o meu já tá prontinho aqui, ó, tá vendo, meus amores? Aí eu costurei, enchi por aqui e já costurei, dei um acabamento aqui, né? Então, depois que vocês fizerem isso, vocês vão pegar a cabecinha da boneca, que é uma medida de 10 por 10. Na verdade, é um círculo de 10 por 10. Só que vocês vão colocar numa malha dobrada, certo? Ou no tecido que vocês quiserem para fazer o corpinho, o rostinho, né? Vocês vão colocar no tecido dobrado. Aí vocês vão riscar, né? Vão riscar, vai deixar uma aberturinha aqui, né? Vai para a máquina, costura e enche, vai ficar assim, como essa que eu fiz. Não vou ensinar o rostinho, porque já tem vários vídeos aí meu ensinando esse rostinho, tá certo? Usei miçangas e canetinha, tá certo? Mas vocês podem usar também tinta de tecido ou canetinha para fazer os olhinhos, caso for mais fácil para vocês. Aí vocês, meus amores, vão pegar, ó,
Vamos costurar logo isso aqui, tá certo? Vocês vão, ó, marcar aqui, ó. Vão centralizar o bracinho, ó. Aí vocês vão marcar aqui, ó. Certo? Faz uma marcação, porque tem que centralizar isso. E aqui nós vamos costurar a cabecinha da boneca, tá? Eu prefiro, vocês depois fiquem aí para assistir o vídeo, que vocês vão entender por que eu estou fazendo isso. Aí aqui eu vou pegar minha agulha, né? E vou fazer aquele pontinho invisível, certo? Todo mundo sabe fazer o pontinho, né? Eu vou fazer e vou voltar com vocês, tá bom? Meus amores, depois de costurada, ó. Tem que costurar, gente. Vocês podem colar, sabe? Se vocês quiserem. Eu resolvi costurar. Pode colocar um pinguinho de cola para a cabecinha ficar firme e já, ó, costurar, tá certo? Eu costurei e eu quero que ela fique firme, porque se vocês não fizerem isso, for só colar no pote, a cabecinha pode ficar mole, tá? E vocês não vai vender assim uma bonequinha assim com a cabeça mole, porque logo o pessoal vai ver, né? Os clientes de vocês aí. Então, eu resolvi costurar. Coloquei um pouquinho de cola e já costurei, certo? Então ficou bem firme essa cabecinha. Vou pegar aqui, meus amores. Ó, vou pegar aqui, peguei um tecido, eu vou dar minha medida, mas eu não sei o tamanho do pote de vocês. Se vocês forem fazer num copinho desse de requeijão, né, que tem 500 gramas, vocês podem diminuir aqui, né? Então, aqui eu cortei, ó, 50 centímetros, 50 por 14. Aí, aqui eu franzi, tá, gente? Olha, eu franzi, isso é uma sainha, eu franzi. Tá? E já quando eu gosto de fazer assim, quando eu franzo logo junto com um pedacinho de filó para dar uma armação. E também economiza mais tecido, tá, gente? Quando vocês colocam o filó. Além de armar, ela fica bem legal se vocês colocarem aqui o filó. Então, eu já costurei aqui, franzi tudo junto. Aqui eu peguei também uma faixinha e fui franzindo, né? Franzi e ficou assim. E passei aqui uma passamanaria, tá certo? Aí aqui, ó, eu vou colar. Pode ser qualquer lado, tá, gente? Porque se fosse num copinho desse aqui, ó, desse, aí eu ia, claro que eu ia encapar ele, para ficar um trabalho mais bonito. Eu ia encapar com feltro. Mas aqui o copo é bacana, de vidro, né? Então vai ficar legal que faça assim. Todo mundo tá vendo que é um potinho e não é reciclagem, tá? E já é mais dinheiro, né? Você já pode vender mais caro. Aí aqui, meus amores, ó, nós vamos colar essa sainha aqui, ó, bem nesse cantinho aqui, ó. Vamos colar. Não precisa dar nenhum acabamentozinho aqui não, ó. Nessa parte aqui não, viu? Não precisa, ó. É só, ó, colocar assim, bem firme aqui a sainha, ó, bem nessa parte aqui, ó. Bem em cima, certo? Dessa nervura do pote, certo? Também não tem lado certo. Não vai fechar, né? Vai ficar aberto esse pote, vai ficar aberto, tá, gente? É utilitário. Ele é para quem tem em casa pote sem tampa, tá, gente? Aí você já aproveita e já faz esse trabalho. Olha, então eu usei aqui uma estampa bem legal, ó, de comida japonesa, ó. Eu tava com esse tecido aqui, não sabia o que ia fazer com ele. Então, eu resolvi já gravar esse vídeo aqui usando essa estampa, né? Que ele também é pra cozinha, né? Aí, aqui, ó, a gente vai dar um acabamento aqui quando tiver fazendo, né? Ó. Aí, aqui, a gente vai finalizar aqui, né? Ó. E aqui eu vou colocar uma colinha, ó, pra fechar isso aqui, tá certo? Ó. Eu quero ver todo mundo fazendo esse potinho aí, ó. Dá certinho, meus amores, ó. Ó, sem muito trabalho, ó. Aí depois vocês vão cortando as pontinhas, ó, do potinho de vocês, olha. Vai ficar um potinho bem bonitinho, gente. Bem legal mesmo, né? E eu usei aqui as estampas, ó. Aqui tem essa corzinha, né? Laranja, um pouco laranja, né? Nos potinhos, na comidinha aqui, né? Aí já assentou também, certo? Ó.
Não pode ficar arrastando muito, tem que ficar assim, né? Desse jeitinho que tá aqui, ó. Olha, gente, legal. Então, se vocês quiserem um trabalho para presentear assim, para vender, vocês procuram fazer direitinho, né? Do jeitinho que vocês aí. Tá bom? Ó, vou olhar essa onde finalizei aqui a costura, a emenda, né? A colagem. E vou pegar aqui a minha bonequinha, a minha cabecinha aqui, ó, e vou colocar aqui, certo, gente? Ó, nós vamos colar aqui, ó, bem nessa direção aqui, tá, gente? Ó, eu vou colar aqui, tá? Ó, olha, por isso que eu quis costurar, não adiantava costurar depois, né? Ó, e aqui a gente vai ter simplesmente que segurar, tá, para colar. Volto já. Meus amores, então, depois de colada, olha, fica muito bem firme a cabecinha, ó, tá vendo? Firme, não fica aquela cabecinha mole. Por isso que eu prefiro assim, costurar, né? Como eu falei pra vocês, ó. Aí vocês já podem fazer isso com os potes que vocês têm em casa, né? Aí aqui eu vou fazer alguma coisa para dar mais uma presença aqui, tipo um avental. Vocês vão cortar um pedacinho de tecido. Vou dar só a medida, tá, gente? Que é 9 por 12. Aí vocês vão cortar um pedacinho de tecido, se vocês quiserem fazer, e passar aqui uma rendinha, alguma coisa. Eu passei o tecido mesmo, né? Fui fazendo os franzidinhos e deixei assim, certo? Aqui eu vou colar. Tá bom? Ó, vou colar aqui esse avental. Ó, se vocês quiserem fazer chapéuzinho para ela, vocês façam, tá, gente? Gente, aqui tá chovendo muito. Pernambuco tá muita chuva, viu, meus amores? Ó, aí aqui, ó, a gente vai colar, certo? Já dá um acabamento aqui, dá uma franzidinha e ele já fica diferente, né? Ó, já fica bem legal. Se vocês quiserem, vocês podem colocar aqui um laço, caso vocês queiram. Se eu quisesse colocar um lacinho, até tem essa corzinha aqui, ó. Aí vou ver se eu coloco no final, tá? Aí aqui, meus amores, ela vai ter um chapéuzinho, né? Por sinal, um chapéu de camponesa que eu fiz. Eu vou ensinar a vocês rapidinho aqui, se vocês quiserem fazer desse jeito, tá? Vou dar até um nozinho aqui, não era nem pra dar, né? Porque eu vou fazer o cabelinho dela. Até aqui, ó, já dá pra fazer, é, com o cabelinho dela com ela assim, ó. Tá vendo, gente? Porque fica bem seguro, ó. Esse modelinho aqui de cabelo eu já fiz aí no canal, né? Já tem. Ó. Gente, aqui na minha cidade, em Recife, tá chovendo muito, muito, direto, viu? Semana toda, muita chuva. Prontinho, meus amores, ó. Então, aqui, ó. Aqui eu coloquei dois fios. Vou tirar, não precisa, né? Dois fios de lã. Só um fio. Então, ficou um fio pra cada lado, certo? Assim, ó. Um fio pra cada lado. Bom? Aqui eu vou pegar meu cabelinho, né, gente, ó. Esse aqui eu tô usando essa lã mesclada, é tipo um cortelha, né? Eu enrolei, ó, enrolei numa régua de 30 centímetros. Essa régua aqui tem 30 centímetros. Enrolei, dei aqui umas 30 voltas, né? Tirei da régua, ó. Quando a gente faz isso, a gente depois que enrola, tira da régua, vai puxando, sem cortar dos lados. Aí amarra, pronto, eu amarrei aqui, ó, no meio. E vou já fazer essa, colocar o cabelinho dela, tá? Eu quis fazer ela um pouco diferente, tá, gente? Ó. Como eu já tenho vários vídeos de pote aí no meu canal, se vocês procurarem na minha playlist, eu tenho mais de 10 vídeos de pote. Muito mais. Teve um tempo que eu fiz a semana todinha de pote. O pessoal tava gostando muito dos potes, então eu fiz bastante, tá? Ó, aqui, ó, eu vou fazer esse, ó, fazer esse nozinho aqui, né? A gente vai, prende aqui de lado
Que já dá um charmezinho, né? Ó. Aí a gente amarra aqui. Aí vocês podem deixar ela assim, sem cabe com cabelinho, sem chapéu. Ou com chapéu. Por sinal, eu vou fiz aqui o chapéuzinho da camponesa, que se vocês quiserem e assistir o vídeo até o final, vou explicar a vocês. Vou fazer aqui uma parte aqui para vocês verem, caso se vocês gostarem, né, do jeitinho que eu tô fazendo aqui, tá? Então aqui, ó, a gente faz esse cabelinho ficar aqui, ó, no ombrinho dela. Nessa parte aqui, ó, do pescocinho, eu vou peguei uma passamanaria, ó, um cordão, que por sinal era para eu ter feito isso antes mesmo de colocar o cabelinho, mas ainda dá para fazer isso, ó, só para a gente não aparecer essa costura aí, né? Que eu costurei ela, a cabecinha dela, né? Mas também nem precisa, porque nem aparece, viu, gente? Só pra dar deixar ela mais bonitinha também, viu? Ó, então ficou assim, ó. Olha. Certinho, gente? Aí aqui, meus amores, eu vou pegar. Fiz aqui, agora entra o chapéu. Ó, eu fiz esse chapéuzinho da camponesa, né? Ó, ele é bem facinho de fazer, eu vou explicar a vocês, né? Tá? Fique aí até o final do vídeo que eu vou ensinar a vocês. E fiz um assim. Esse aqui tem 16 centímetros, quem quiser fazer desse. Então, eu fiz, cortei dois círculos de 16 centímetros, né? Coloquei o elástico, abri aqui, ó, pra desavessar e passei aqui uma passamanaria. Se eu quisesse colocar esse chapéuzinho aqui, ou se vocês quiserem fazer assim, dá pra fazer e vai ficar muito bonitinha, ó. Tá vendo? Ó. Olha, se vocês quiserem fazer assim, ó, por trás. Certo? Aí você vai organizar tudo direitinho. Eu tô só mostrando a vocês, caso vocês queiram fazer assim. Vocês têm três opções. Ou vocês deixam ela só com cabelinho. Ou vocês deixem ela com esse tipo de chapéuzinho que todo mundo já sabe fazer. Ou se quiser fazer o da camponesa aí, que é bem fácil, vocês podem fazer, ó. Ele é bem fácil. Eu vou já colocar nela aqui, né? Pra vocês verem aí. Vocês têm uma ideia do que eu pensei em fazer, né? Eu gosto muito dessas bonequinhas camponesa. E por sinal, eu já fiz muitas, ó. Ó, tá vendo como ela fica por trás? Fica muito bonitinha. A gente coloca um pouquinho de plumantes aqui, ó. Certo? Como eu fiz, e é só colar, ó. É só colar, tá? Eu não vou colar agora, vou colar no final, tá certo? Se vocês quiserem, depois que colar, dá uma dobra no chapéu. Vocês podem fazer isso, ó. Dá uma dobra no chapéu e faz ela assim, ó. Olha, que modelinho bonitinho. Vocês têm várias opções para fazer, tá certo? Então, vamos ver o chapéuzinho aqui bem rápido, tá, gente? Esse chapéuzinho aí, ó. Eu vou deixar esse molde para vocês aí, tá? Ó, esse molde eu vou deixar para vocês. Ele é bem fácil de fazer. Vocês vão pegar um tecido dobrado. Ó, vão pegar o molde. O tecido dobrado, ele é assim, ó, tá vendo? Ó. Tem 16 por 16, 7 por 7, nessa parte mais estreita, 5 por 5. Tô só dando ideia se vocês quiserem fazer. Vocês vão pegar dois tecidos dobrados, ó, direito com direito. Aí vocês vão pegar, cortar no feltro. Vão colocar em cima do feltro também, riscou, né? Vocês vão riscar. E vocês vão levar pra máquina. Vão riscar, recortar, né? E levar pra máquina, certo? Ó, riscou. Cortou e vai pra máquina. Vai deixar assim, gente. Aí depois que vocês costurar ele, vocês vão desvirar. Ele vai ficar assim. Esse aqui é só pra vocês verem, tá? Eu nem coloquei o feltro. Só que aquele ali vocês vão fazer com o feltro dentro. Certo? Pra essa parte aqui ficar durinha, certo? Depois que vocês fizerem isso, vocês vão pegar um pedacinho de tecido de 50, 54 por 10. Né? Vão pegar uma faixinha e vão franzir ela. Aí vocês vão, ó, costurar assim. Ó, vocês vão costurar. Depois que costurar, né, já tiver. Deixa eu colocar aqui
aqui rapidinho, que de repente vocês querem fazer desse jeito, né? Ela é camponesa, né? E outra, gente, no meu canal tem vários vídeos, viu? De passo a passo esse chapeuzinho da camponesa, tá? Quem quiser assistir lá, vocês já vão aprender lá. Pega o molde esse aqui e vai e faz olhando lá do jeito que eu tô ensinando, tá? O chapeuzinho da camponesa. Depois de franzir, vai bater certinho essa medida aqui, ó. Certo, ó. Bateu essa medida, vocês vão desvirar. Faz de conta que já tá costurado. Vão desvirar uma parte com a outra, vai fechar. Ó. Bom, aí vocês vão fechar aqui um lado e o outro, ó. Ó. Aí vocês vão fechar aqui e aqui vocês vão franzir feito esse aqui. Aí vai ficar assim, ó. Deixa eu desvirar ele pra vocês verem, ó. Tá vendo? Depois que fizer isso, aí a gente vem e dá uns franzidinhos aqui. E aí ele fica bem franzidinho e vai ficar assim. Mas assim, se vocês quiserem fazer desse jeito, eu só tô dando uma opção, tá? Mas de repente vocês podem fazer assim, que é mais fácil pra vocês. Mas mesmo assim, lá na descrição dos meus vídeos aí no YouTube, eu vou deixar esse molde aqui pra vocês, tá certo? E vou deixar também a medida do bracinho e a cabecinha, tá certo? Aí vocês podem pegar lá, boneca no pote, tá? E é isso, então aqui, ó, eu vou colar aqui o chapéuzinho dela, tá? E vou voltar com vocês. Meus amores, antes de vocês colarem, vocês podem pegar um pouquinho de plumantes, ó, e colocar aqui, ó. Pra ficar bem bonitinho. Aí ela fica bem legal mesmo aqui. Fica uma cabecinha bem bonitinha, viu? Ó. E aqui, ó, eu vou colocar um pouquinho de cola aqui, ó. Colocar um pouquinho de cola, tá, ó. Vou encaixar aqui esse, ó, assim. Certo, ó. Pego o final aqui, ó. E puxo o chapéuzinho pra frente. Ó, já cola essa parte de trás primeiro, certo? Aí aqui, ó, aí quando a gente vem colando a frente, o chapéuzinho, tá, ó, certo? Aí vocês vão fazendo isso, eu vou terminar a fazer a colagem aqui e volto com vocês. Meus amores, ó, aqui atrás, ó, eu tô colocando aqui um lacinho, né, ó, do vestidinho dela, eu tô colocando esse lacinho dessa cor, porque no vestidinho dela também tem essa cor. Aí vocês façam se vocês quiserem, que essa é a parte de acabamento, tá, ó. Certinho, gente? Aí aqui nessa parte aqui, vocês podem colocar, ó, ó como ela ficou legal, gente, olha, olha que bonitinha, de chapéuzinho de camponesa. Aí vocês podem variar, né, vocês podem fazer ela com chapéuzinho de camponesa, pode deixar, fazer ela também sem o chapéu, pode fazer ela com esse tipo de chapéu, caso vocês queiram aí, né. Aqui na frente eu vou, ó, colar um lacinho que eu fiz do tecido e vou colocar aqui, tá? Vai dar um charmezinho. Tá bom, meus amores? Aí aqui eu tô colocando aqui meia pérola também, pra realçar mais, ficar bonitinho o trabalho, né? Certinho, gente? E aqui, ó, tá finalizada aqui a minha bonequinha. Eu espero que vocês tenham gostado. E aqui vocês podem colocar, ó, que vocês quiserem, talher, né? Pode colocar talher, pode colocar essas coisinhas assim, ó. Olha, que dá, cabe bastante, ó, fica bem legal, ó, tá vendo? Olha só, gente, que gracinha. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado dessa ideia aí também, viu? Com o chapeuzinho de camponesa. Vá lá nos meus outros vídeos, que eu tenho muitos vídeos de pote, tem porta-talher também que eu já fiz. Tem vários, porta-biscoito, porta-cereal, tem vários, vários, vários. Tem pote de cozinha, pote grande, pote pequeno, boneca no pote, tem tudo que vocês possam imaginar. Vai lá na minha playlist que vocês vão verem, tá? Então, essa é mais uma ideia aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, meus amores. Deus abençoe. Obrigada pelo carinho de sempre, viu? Tchau, tchau. Beijo, tchau.